Bom dia, boa tarde, gente. Tudo bom? Espero que todos vocês estejam bem, com muita saúde, com muita disposição, porque começa agora mais uma aulinha e uma semana aí começando. Vem para a nossa segunda-feira, com muito entusiasmo, hein? Não chega com preguiça, show preguiça. Não deixa essa preguiça te pegar. Show preguiça. Agora é hora de estudar. Sai fora, preguiça. Me deixa estudar, porque estudar me traz conhecimentos, me deixa mais inteligente. Na verdade, todos nós temos a nossa inteligência, mas estudando a gente fica cada vez mais inteligente. Então, tira essa preguiça com muita disposição. E antes da gente começar a nossa agenda, vamos orar, agradecer ao nosso Senhor por mais esse dia. Tá certo? E em especial, nós vamos orar pelos professores. Por quê? Porque na sexta-feira que passou foi o dia do professor, da titia aqui, que escolheu essa profissão maravilhosa, que é a de professor, que é mostrar para vocês vários conhecimentos. E o nosso grande presente é quando vocês vão aprendendo, adquirindo todos esses conhecimentos e mostrando a gente. Não há alegria maior do que um professor quando os nossos alunos estão, ó, graças a Deus, desenvolvendo muito bem e aprendendo. É isso que a gente fica. É o nosso maior tesouro, o tesouro do professor. É passar o conhecimento para o aluno e o aluno obter esse conhecimento muito e desenvolver cada vez mais. Então vamos orar pelos nossos professores, incluindo a tia Sheila aqui, por todos os professores da Escola Dinâmica, por todos os professores deste mundo em que a gente vive, não só do Brasil, mas em todo o mundo aí, tá? Que Deus possa proteger a todos os professores, professorais. Vamos lá? 5 dedos nesta mão, com mais 5 nesta mão. Vou juntar as duas mãos para fazer a oração. Pai nosso que estás no céu, santificado Deus, seja teu nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia dá-nos hoje, perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, livra-nos de todo o mal. Amém. Coração gigante que tem o nosso Senhor Jesus Cristo, nos acompanhando em todos os momentos de nossa vida, né? O amor, a alegria está no coração de quem já conhece a Jesus. Vamos cantar, cantia? A verdadeira paz só tem aquele que já conhece a Jesus. Um sentimento mais precioso que tem do nosso Senhor é o amor que só tem quem já conhece a Jesus. Já conhece a Jesus. A verdadeira paz só tem aquele que já conhece a Jesus. O sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor que só tem quem já conhece a Jesus. Aleluia, amém. Gostaram dessa? Que bom, mais uma pra gente cantar aí. Quando estamos orando, quando estamos louvando, estamos agradecendo, sendo gratos a Deus e falando com Ele. Então, quando a gente ora, quando a gente louva, a gente também está falando com o nosso Deus e é muito bom. Vamos para a nossa agenda agora. Aí temos aí as páginas.
Sobe, desce, sobe. N. E depois
vão praticar essa letrinha nesses espaços que estão aí. Vai colocar N, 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 N em todos esses quadradinhos que estão aí para fazer a prática da letrinha N. N, certo? Tem uma musiquinha, o novelo de lã. Vovozinha se esqueceu do novelo na cadeira. O angorá, que é travesso, achou logo a brincadeira. Vamos todos, companheiros, o novelo enrolar. Se a vovó chegar agora, o angorá vai apanhar. Coitado do angorá. Ele queria brincar com o novelo de lã, mas não pode. Vamos para 118, virando a página. Chegamos aí, olha. Nessa página muito legal, colorida para nós, onde tem várias figuras aí. E o que é que a gente tem que fazer? Vamos, olha, ligue a letra N, que está bem no meio desse círculo todo aqui. N. Ligue a letra N às figuras cujos nomes inicia-se com o N. Começo, né, de falar. Então temos aí o N começando as palavras novelo, nove, certo? Então o que é que vocês vão fazer? Vocês vão ligar essas palavras que se iniciam. A que não está com o início de N, não pode ligar. Então abelha não pode, novelo pode, navio pode, começa com N. Tá vendo? Aqui, ó. Bola. Não começa com N, então não pode ligar. Laranja também não começa com N, não pode ligar. Jarro. Não também começa com N, não. Não pode ligar. Ninho. O ninho começa com N, ó. Então liga ninho pro N. Nove, começa com N, liga para o N também. Então só vamos ligar: ninho, nove, novelo, navio, só. O resto não, certo? Muito bem, porque só vai ligar as palavras que começam com a letrinha que a gente está vivenciando hoje novamente, o N. Chegando na 119, chega para essa aqui. Vamos lá. O que que a gente tem que fazer aí, Tia Shelly? Vamos ver agora. Circule as figuras cujos nomes, agora é circular, cujos nomes começam com a letra N. A gente ligou as figuras que começam com a letra N. E agora, nessa página 119, vamos circular. Circular, certo? Circular, bebê. Por quê? Aliás, bebê não, neném. Por que neném? Porque neném começa com N. Neném começa com N, ó. Circula. Neném, certo? Neném circula porque começa com N. Será que copo começa com N? Não, não pode ligar. Nabo, começa com N? Sim, então circula o N. Certo? Circula o nabo porque começa com N. Laranja pode circular? Não, laranja não pode. Dado, pode? Não. Nuvem. Começa com N? Sim. Então, circula nuvem. Cola. Começa
com M? Não. E mala começa com M? Não. Então não liga as que não tem início com N. Só vamos circular. Neném. Nabo. Nuvem. Só. Ok? Somente. E agora a gente chega na 120. A 120, gente, é esta aqui. Tchan, tchararam, tchan, tchan, olha ela aí. Lembram aí dos órgãos do sentido, gente? A gente deu lá no início do ano. Temos os órgãos do sentido, a audição, o olfato, a visão, o paladar. Lembram? O tato, que é toda a pele, certo? Representado muito pela mão. Então aqui a gente tem alguns órgãos do sentido. Temos a orelha e o ouvido, o nariz, os olhos. Temos um olhinho aí e a mão, a mãozinha. Vamos ver o que é que a gente tem aí. Marque a parte do corpo citada na canção. Vou cantar já já. Depois, vocês têm aqui quatro órgãos de sentido. Qual é o que a canção vai falar? E ela vai cantar já já. E aqui, nesses dois espaços aqui, o que é que a gente tem que fazer? Ouça a leitura das palavras, depois faça o desenho correspondente. E ela vai ler aqui, ó. Primeiro, nariz. Nariz. Vai desenhar um nariz no quadrado da corzinha aí, lilás. E no verde, chafariz. Chafariz. E o que é que a gente tem que fazer aí na musiquinha cantar? Ai, meu nariz. Ai, meu nariz. Ele parece muito mais um chafariz. Vou começar, hein? Eu não sei o que que eu fiz. Eu só sei que o meu nariz funga, funga. Ha, ha, ha. Consultei doutor Zenóbio, que não viu nenhum micróbio, funga, funga. Ha, ha, ha. Também fui ao consultório de um tal doutor Osório, funga, funga. Ha, ha, ha. Nunca vi nariz assim, isso é como o doutor Crispim, funga, funga. Ah, xixi. Ai, meu nariz, ai, meu nariz. Ele parece muito mais um chafariz. Ai, meu nariz, ai, meu nariz, achei, ele parece muito mais um chafariz. Essa música é da Turma do Balão Mágico. Muito legal essa música, bem divertida. E quem tem muita espirra, achei, que hora que a gente tá espirrando, achei, achei. E o nariz funga, funga, pra gente espirrar, não é verdade? E aí parece um chafariz no nosso nariz. Olha ele aí. E o que é que a canção fala? A canção fala da orelha? Não. Fala do nariz? Sim. Então marca um X no nariz. Descobrimos. Olha aí. De que a canção fala? Do nariz. Ai, meu nariz. Achim, ai, meu nariz. Achim. Ele parece. Foi a letrinha N, né? Essa semana ficou ao contrário. Primeiro a gente viu na linguagem, no livro Linguagem, construindo. E depois estamos vivenciando no livro Sucesso. Ficou um pouco ao contrário. Foi essa semana. Porque nessa semana que passou a gente teve aí o Dia das Crianças, um feriado, né? Depois tem o Dia do Professor, outro feriado. E nós aproveitamos aí, descansamos um pouquinho. Trabalhamos um pouquinho em casa. E vocês, espero que tenham estudado também. E a Chay também estava estudando. Sabia que o professor não deixa de estudar? É verdade. Está lá, ó, sempre dando uma estudadinha nas coisas que tem que levar para vocês. Em todos os conhecimentos que a gente tem que levar para vocês. Por isso que a gente não pode deixar de estudar. Para cada vez mais aprender.
até a nossa próxima aula com todos vocês, juntinho com as professoras da Escola Dinâmica e mais aulas online. Até a nossa próxima aula. Ah, antes disso, obrigada família por todo o apoio que vocês estão nos ajudando aí. Muito obrigada. E meus amores, príncipes e princesas, beijo no coração, porque o coração bem grande agora. Tá muito bem. Fiquem com Deus até a nossa próxima aula. Não esquece nossos encontros, né? Chega lá bem direitinho, no horário certinho que a gente está sempre com as nossas aulas, tá bom? Tchau, tchau. Fiquem com Deus.